Olá, bom dia, tudo bem com vocês? Hoje nós vamos fazer a costura de uma calcinha tapa-fraldas com botões unilateral. Eu sou Gladys Bandas e este é o Costurando Pano. Vamos lá? Vamos à costura da nossa tapa-fraldas com botões unilateral. Eu coloquei os tecidos direito com direito. Aqui eu coloquei um tecido que é tipo uma viscose e aqui eu coloquei uma tricoline. Tá? Que esse aqui vai ser a minha parte de dentro. Eu costurei já para adiantar aqui, ó, em volta da perninha e dei piques, ó, nessa parte mais arredondadinha. Costurei aqui em volta da perninha e dei piques. Tecido direito com direito. Agora tem este lado aqui, ó, que ele tem um piquezinho aqui, ó, que é o lado que nós não vamos fechar, que é onde tem os botõezinhos aqui, ó. Certo? Este lado também vai os botões. Então, nós por enquanto vamos deixar ele desse jeitinho, tá? Eu vou vir aqui, eu vou marcar mais ou menos 2 centímetros aqui. Vou vir aqui neste lado e vou marcar ali também uns 2 centímetros. E aqui uns 2 centímetros. E aqui eu não preciso marcar, porque aqui ó, vai ser o meu transpasse. Então, eu coloco o elástico até aqui, porque o transpasse ficou ali, certo? Agora, eu vou posicionar o meu elástico aqui nessa perninha, porque uma perninha desta calcinha é feita diferente da outra. Eu vou pegar esse elástico aqui, ó. Aqui, como é 9 meses, 25 centímetros. Depende do elástico, um pouquinho mais, um pouquinho menos. Aí, este que eu vou colocar neste lado que vai ficar aberto, eu já venho aqui, ó, costuro ele aqui. Eu sempre gosto de costurar os meus elásticos na margem de costura, porque depois, quando eu dobro, ele fica no lugar certinho. Então, eu venho aqui e costuro. Vou prender o meu elástico bem aqui onde eu marquei, na minha margem de costura. Com umas 3 costurinhas ali, vai e vem. Pronto. Só na margem, a minha costura passou aqui e eu prendi na margem, porque depois eu vou dobrar, ó, e ele vai ficar certinho assim lá, certo? Aí eu vou pegar o meu elástico, vou vir, ó, cuidando para ele não torcer, ó. Vou pegar esta parte e vou prender aqui, ó, onde eu marquei 2 centímetros, vou prender na minha margem de costura também. Então, esta perninha nós vamos deixar quieto. Agora, o que que nós vamos fazer? Eu vou pegar esse lado que não vai botões. Eu já posso até desvirar minha calcinha para facilitar o entendimento. Desvirou. Então, tu vai pegar, ó, este lado que tu não colocou o elástico na perninha, ó, e vai juntar aqui, ó. Costura com costura, costura do forro com costura do tecido. Aí tu pode abrir essa costura ou uma para um lado e a outra para o outro. É isso que eu faço. E aí eu vou fechar esta lateral aqui, ó. Fechei esse lado. Aí eu vou ver que uma perninha, ó, olha aqui a minha costura, ó, ficou bem certinho, ó, é assim que tem que ser, tá? Agora eu vou dobrar aqui, ó, vou deixar os tecidos, o que é de dentro para dentro e o que é de fora para fora, e vou fazer uma canaleta para passar o meu elástico, deixando um tantinho assim para ser a abertura. Pronto, ó. Deixei a canaleta aqui, ó. Agora eu vou colocar o elástico nessa perninha, ó. Eu vou vir aqui, ó, pelo avesso.
Vou pegar o meu elástico, vou pôr aqui, vou pôr um alfinete aqui na ponta para ele não se ir. Vou encontrar a minha abertura e vou entrar aqui, ó, e vou ir colocando o meu elástico. Pronto, fechei aqui, ó, só arrumo o meu elástico para ficar certinho. Agora, este outro lado aqui, ó, eu vou fazer da seguinte forma: eu vou pegar e vou, aqui onde eu prendi o meu elástico, eu vou começar uma costurinha, vou dar um retrocesso e vou vir margeando o meu elástico até chegar lá do outro lado. Prendi o elástico deste lado. Agora, o que eu vou fazer? Eu vou fazer o seguinte: tá aberto por enquanto essa parte e essa parte, né? Ou seja, a parte das costas que vai ir por baixo e a parte da frente que eu fiz o meu molde para que ela fique por cima. Então, agora eu vou virar do avesso, vou costurar aqui, ó, a frente e vou fechar toda a cintura. E vou deixar aberto a lateral das costas aqui, ó, para nós desvirar depois. Agora, então, eu boto a calcinha toda aqui para dentro, ó. Vou costurar aqui, ó. Tá? Vou começar pela lateral e vou fechar toda a parte superior da calcinha. Costurada a lateral da frente e toda a cintura. Agora, nós vamos colocar o elástico. O elástico eu vou fazer da mesma forma da perninha, aquela que a lateral ficou aberta. Eu vou pegar o meu elástico, eu peguei aqui 40 centímetros, que é essa calcinha para 9 meses. Vou vir aqui na minha margem superior, aqui embaixo eu deixei, ó, 2 centímetros. Eu vou vir aqui em cima, vou deixar mais ou menos o mesmo tanto e vou prender o meu elástico aqui assim, ó, na margem de costura. Prendi, ó, na margem de costura superior, porque eu quero que fique aqui um pedaço sem elástico. Agora, eu vou vir com o meu elástico, ó, cuidando para ele não torcer, ó. Vou vir, vou vir, vou vir. Aqui neste lado, ó, eu vou deixar também o mesmo tanto que eu deixei aqui embaixo, que foi o valor do transpasse mais a margem de costura. Vou vir aqui e vou prender o meu elástico da mesma forma na margem de costura. O meu elástico estando preso, agora eu vou desvirar a minha calcinha. Aí tu já aproveita que tem essa abertura, vem aqui deste lado, ó, e arruma os cantinhos bem direitinho. Arruma direitinho, ó. Agora, eu vou fazer o seguinte: eu daqui, ó, da onde eu costurei meu elástico inferior, eu vou pegar e vou subir até chegar aqui no meu elástico superior, que é o da cintura, ó. Quando eu chegar aqui, eu vou dar um retrocesso para que ele fique bem firme e eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz aqui. Eu vou vir aqui, ó, e vou fazer uma costura, colocando meu elástico certinho aqui. Então, vamos lá. Eu vou começar por aqui. Arrumo as linhas lá para trás, coloco minha calcinha, inicio, dou um retrocesso. Pronto. Agora, eu venho até aqui a parte superior. Chegando aqui, cheguei próximo do elástico, baixo a agulha. Eu posso passar por cima do elástico e voltar até ali. Pronto, fica mais reforçadinho, né? Agora, eu deixo minha agulha, giro meu tecido
E agora eu vou costurar em toda a cintura, cuidando para não costurar o elástico, somente os tecidos. Pronto, quando chegou aqui no final, até um pouquinho antes, pode parar com a costura. Ó, esse local aqui já ficou pronto e aqui já ficou delimitado, que aqui vai os meus botões. Agora, aqui nas costas, ó, ficou assim, abertinho. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou, ó, vou acertar aqui, ó, que é, sempre tem um tecido que cede um pouquinho, até porque essa aqui é uma tricoline já... é usada, né? Então, ó, tu vai dobrar, ó, pra dentro, vai dobrar, né? Aqui. Ó, aqui eu costurei um pouquinho, até mais, ficou difícil pra mim dobrar. Então, eu vou descosturar um pouquinho. Aí sim, aí tu dobra, ó. Pode ir pondo uns alfinetes para ficar certinho. Ou alinhavando, tanto faz. Dobrou, ficou certinho. Agora, eu vou começar a passar uma costurinha aqui, vou lá e desço aqui e venho finalizar aqui onde eu comecei. Que daí eu já fecho a minha calcinha e faço o acabamento pro botãozinho. Ó, aqui então ficou, ó, eu comecei aqui, subi, desci e vim aqui. O que que eu fiz com isso? Eu fiz a parte que eu vou colocar os botões e fechei a minha calcinha. Então, essa calcinha tapa fraldas com botões unilateral. Agora só está faltando eu colocar os botõezinhos e aí eu vou fechar assim, ó, com a parte da frente por cima, porque eu coloquei aquele acréscimo na parte de trás. Ficou prontinha. Essa aqui também pode ser uma calcinha dupla face, né? Ó. Ela pode ser dupla face com botões unilateral. Eu coloquei os botõezinhos, ó, rosinha desse lado. E deste lado eu coloquei os pretinhos. Eu fiz este modelinho porque eu achei na internet e eu queria ensinar para vocês quase todos os modelos que tem de calcinha tapa fraldas. Então, esse aqui tinha lá, eu quis te ensinar também, mas eu te ensinei aquela com dois botões e vários outros modelos. Essa aqui é mais um modelinho, ó, a calcinha tapa fraldas com botões unilateral. Espero que tu tenha gostado do vídeo e até a próxima. Beijos!